Mas sabe o que estão contratando no Red Lobster? Mas você, eles não vão contratar, não. Tem que estar com muita fome para comer uma lagosta, né? Quem vai olhar para aquilo e dizer, nossa, que lindo? Já sabe o que vai fazer se não passar no supletivo? Oi, pessoal. Oi, pai. Oi. Que é isso? É o resultado da prova do supletivo. Ah, você passou? Abre! É massa frita? É, tá uma delícia. O que diz aí? Bom, eu garanto que muitos de vocês que assistiram ao último episódio de Todo Mundo Odeia o Chris tiveram essa mesma reação e não entenderam absolutamente nada. Inclusive, quando eu vi, eu achei que tinha dado algum problema na programação da Record. Mas então eu resolvi pesquisar um pouco mais sobre o que tinha acontecido, o que aconteceu com aquele episódio, porque ele parou no meio do negócio que ela foi falar o resultado, por que aconteceu isso. Bom, mas então arrasta uma cadeira, chama teus irmãos, teu pai, tua mãe, os amigos, quem tiver aí pra assistir com você, porque hoje você vai entender como Todo Mundo Odeia o Chris realmente terminou. E galera, antes de começar o vídeo, eu queria pedir pra vocês me seguirem nas minhas redes sociais, que estarão todas aqui, tá certo? Bom, pra quem não sabe, o último episódio é aquele em que o Chris tem muitas faltas, e por conta dele ter muitas faltas registradas, ele vai repetir o primeiro ano. Então ele decide fazer o supletivo pra acabar logo de vez e se formar tudo de uma vez. E daí a última cena é aquela em que a Rochelle vai falar a nota, só que quando ela vai falar o resultado, né, a nota do supletivo, a cena corta, acaba a série. E aí acaba, tipo, a série, o episódio fica assim, sem a gente saber qual foi o resultado do Chris, se ele passou ou não. Mas então vamos lá, gente, ó, mentaliza aí a parada, porque o episódio não mostra tudo explícito ali na sua cara. As informações estão meio que escondidas ali pra você achar. E se você não se ligar, não perceber que aquilo é uma informação, você não entende nada. E aí o episódio, ó, passa batido, tudo ali debaixo do seu nariz. Na última cena, a família se reúne numa lanchonete pra saber se o Chris passou ou não no supletivo. E é nessa cena que tem as informações escondidas. Chris é o primeiro a chegar lá. Então, pra passar o tempo, ele coloca uma música até a família toda dele chegar. Obrigada. E qual é a música? Living on a Prayer. Opa, opa, peraí, tô assistindo a referência dessa música aí. A letra da música diz assim: Tommy used to work on the docks. Bom, aí no caso, Tommy seria o Chris, né? Porque ele obviamente trabalhava no docks. E mais pra frente, eles cantam um pedaço da música em que a música fala sobre promessas, conquistas, que no caso o Chris promete que vai passar. Em seguida, o Drew e a Tonya entram numa lanchonete com um cara estranho na frente deles. Mas aí você me pergunta, mas por que cara estranho? É uma pessoa, ele tá entrando ali normal. Porque mesmo que o Drew e a Tonya entram na lanchonete, o foco continua nele. E, tipo, ele não é o personagem principal, porque o foco estaria nele. Esse cara começa a trocar alguns olhares com o Chris. Esse cara, na verdade, seria um caçador de talentos. Ou seja, ele é quem levaria o Chris pra sua carreira de comediante. Porém, quando o Júlio chega na lanchonete, ele vai embora. Como se soubesse que o Chris não tinha passado. E reparem bem, quando o Júlio estaciona o caminhão, a câmera foca no número atrás dele, 735. Tá, beleza, mas o que tem esse número? O que seria esse número? Esse número, na verdade, é a nota do Chris, que no caso ele não passou, porque para você passar no supletivo você precisa de uma nota entre 800 e 1000. No caso, Chris não passou. E o porquê da série acabar bem na hora de nós sabermos o resultado é porque as informações já foram dadas pra gente. Só que como nós não sabemos de primeira, a gente não entende nada e o episódio passa batido. Tá, mas e por que não tivemos uma continuação? Você nunca parou pra pensar como Todo Mundo Odeia o Chris seria muito mais foda se tivesse uma continuação? Bom, pra quem não sabe, Todo Mundo Odeia o Chris foi baseada na adolescência do ator e comediante Chris Rock. Inclusive, o verdadeiro Chris Rock já apareceu na série como orientador da escola. Mas enfim, a série não teve uma continuação porque depois de uma cirurgia complicada, Julius não resistiu e acabou falecendo. Mas calma aí, tá, gente? Não é o ator Terry Crews, não, tá? É o verdadeiro pai do Chris, o verdadeiro Julius. Não vai confundir, pelo amor de Deus. E esse foi o triste final de Todo Mundo Odeia o Chris.
Mas então é isso, galera. Se vocês gostaram desse vídeo, deixe seu like. Quem gostou mais ainda, dá um favorito. E se você é novo no canal, se inscreve nesse botão vermelho que tem aqui embaixo, aqui, ó. Se inscrever-se é simples, fácil, é rápido, não paga nada. Mano, minha meta esse ano é chegar a 5K. Então eu quero que vocês compartilhem pra caramba os vídeos do canal e divulguem pra algum amigo pra gente conseguir chegar nessa meta e se tornar um canal grande, ser conhecido. Se inscrevam no canal dos meus parceiros, que estarão bem aqui. Os caras, toda gente boa, divulga o nosso canal ali, esse canal maravilhoso, tá entendendo? Se inscreva aí. Um canal que eu quero indicar muito aqui, que o cara tá me divulgando faz muito tempo. O cara é gente boa pra caramba. É o Match do Coisas Que Você Não Sabe. Se você quiser ver esse canal, estará bem aqui, ó. Se inscreve lá, porque o canal, mano, ó, filé de tilápia, o canal é de qualidade. Beleza? Mas então é isso, galera. Um beijo na alma, um beijo no coração. E é nóis, tamo junto. Falou, mano!